Bom dia, meu povo. Como vocês estão? Por aqui a gente tá bem, graças a Deus. E a nossa rotina de hoje é fazer caldo de cana, viu? Juntou aqui a turma toda. Já fizemos um balde. Já estamos tudo de barriga cheia aqui de tomar caldo de cana. E agora vamos continuar, né? Vamos continuar que ainda a gente cabe mais um pouquinho aqui ainda no bucho da gente. E a gente faz também uma quantidade grande para guardar na geladeira, que no outro dia aí é que fica docinho, viu? Fica uma delícia. Hoje, para diminuir a necessidade de tanta força, a gente descascou a cana. Das outras vezes a gente só fazia raspar a cana. Aí a pele dela é muito dura. Aí era bem trabalhoso. Não vou dizer que não é, não. Continua trabalhoso. Porém, ficou bem mais fácil, bem mais fácil. A gente vê aqui que o esforço para fazer girar aqui o nossa engenhoca, ela ainda é um pouquinho pesada, mas se comparado às primeiras vezes que a gente fez, diminuiu bastante, viu? Bastante aqui. E às vezes é Paulo que gosta de tornar as coisas mais difícil. Aí ele que isso aqui é para duas pessoas estar girando, mas ele disse que ele e Diego sozinho aqui consegue fazer. Tá dando certo, né? Tá dando certo. Mas daqui a pouco vem Cris, vem o pai de Diego, tudinho aqui ajudar. Aí vai ficar bem mais fácil, bem mais fácil. E até porque é um trabalho em grupo, né? Pra que a todas aqui a gente gosta. Só quem não gosta de caldo de cana aqui é Suzy, a filha de Cris. Ela não gosta. Mas o restante, tudinho é apaixonado por caldo de cana. E aqui a gente já tá cheio de sapico, de cadica, né? A gente já tomou bastante, bastante. E a tendência aqui é encher outra vez esse baldinho, viu? Devido à chuva que teve, um pouquinho de novembro, dezembro, a cana ela tá bem mais mole e cheio, cheio, cheio de caldo mesmo. Tá rendendo bastante. Cada cana que é moída aqui rende uma quantidade boa de caldo, viu? E aqui a gente costuma dizer que hoje não tem, mas não tem coisa melhor do que caldo de cana com pão doce, viu? Não estranhão que é muita coisa doce, mas é o melhor. Isso lembra a gente quando antigamente que ia para as feiras, que tinha era refresco com pão doce. Era muito bom, muito bom. E muita gente ia para as feiras das cidades do interior. Eu amava quando meu pai me chamava para ir para a rua com ele, para a gente fazer a feira. E ele sempre me dava um copo de refresco com caldo de cana. É parecido, né, com caldo de cana. Mas era feito de quiçuque, tá certo? Daquele suquinho em pó, com uma pedrinha de gelo e pão doce. Ou era bom demais, era bom demais. Aí quando a gente faz aqui essa garapa aqui, que é o caldo da cana. Me lembra muito de quando eu ia para as feiras com meu pai, com minha avó. Então, essa cana aqui a gente ainda não tem. Essa cana quem trouxe para mim foi minha irmã e meu cunhado lá de Xande Lima, Sueli e Antônio Teixeira. Eles vieram e trouxeram. Eu não sei como eles conseguiram trazer tanta cana. Olha, foi uma quantidade grande mesmo. Foi um saco cheio de pedaço de cana. Muita coisa mesmo. A gente não vai conseguir moer tudo hoje, porque também seria um desperdício. E ela, guardadinha na sombra, ela dura bastante. Aí a gente vai fazer uma quantidade hoje e vamos deixar para na próxima semana, quando vir as minhas cunhadas, as irmãs de Paulo. Aí a gente fazer um pouco para elas, porque se a gente guardar na geladeira o caldo já pronto, talvez não seja tão bom. Aí a gente vai deixar a cana para quando elas virem a gente descascar. E assim, algumas gostam de chupar a cana, né? Por ela ser bem molinha, ela é boa mesmo. Quem tem um dente bom consegue chupar bastante. Realmente é bem docinha, mas aqui a gente vai fazer a maior parte, vai ser hoje. E tem ver que a gente toma tanto. Mas vê a invenção aqui. Vê a invenção. Olha, um montão de homem junto. Mas pronto, agora que ele chegou. Agora esse serviço anda, viu? Porque Cris aqui é a gerente do trabalho.
Vocês estão vendo o que é que esse povo estão inventando? E Cris ainda vai ajudar, meu Deus do céu. Quando eu penso que Cris vai reclamar, ela vai ajudar a fazer aqui. Mas é bom essas horas porque a gente volta a ser criança, né? A gente lembra das travessuras que a gente fazia quando criança, quando a gente tá aprontando aqui, ó. E é um empurra a cana, outra puxa de um lado, outro gira. E, mas olha, vejam que tá bem mais fácil, ó, de girar. Até a gente, eu já falei, o Paulo, vamos ver se a gente consegue uma daquelas que tem aquelas engrenagens, né? Porque aí é bem leve, bem leve. Mas Paulo e meu vizinho falou que graça teria, não teria nem graça. O importante é que a necessidade de se juntar muita gente é exatamente porque vai precisar da ajuda de um, da ajuda de outro para concluir o trabalho aqui. Se for uma coisa facinho, que só uma pessoa consegue fazer, então não teria necessidade de juntar toda a gente, né? Então, por enquanto, vai ficar aqui no sacrifício, que o povo gosta do caldo de cana trabalhoso, né? Aquilo fácil não, viu? Mas sangue de Cristo, eu não sei quem é pior aqui. Se é Paulo, se é Diego, se é Lenildo ou se é a sogra de Lenildo. Misericórdia. E não é que tá dando certo, o caldo tá saindo, viu? Ó. Caldo tá caindo ali, a Deus louvado, viu? Então, de certa forma, tá se vindo aqui as maluquices que eles estão fazendo. Bora deixar aqui. Eita, molesta. É caldo de cana, viu, gente? É caldo de cana. Dá pra ver que das outras vezes a gente só passava duas vezes e deixava pra lá, mas muito caldo ficava no bagaço, viu? Esse bagaço aí tá sendo rendoso. Eita, vamos passar de novo. Mas vejam só, vejam só. Cris, incentiva não, Cris, não incentiva não, pelo amor de Deus. Eita, Jesus. E toma açaí caldo, viu? Parece até que tem um rio nesses bagaços dessa cana.
E o pessoal aqui já estão com as costelas doídas, os braços doídos, barriga cheia de caldo de cana, mas ninguém quer parar. Fizeram de cascar mais cana para continuar fazendo caldo de cana aqui. Gosta do trabalho, viu? Pensa no trabalho pesado, mas que é divertido. Esse aqui já é o segundo balde, tá certo, pessoal? A gente já tá ali com garrafa cheia para SUS levar, já bebemos, já tem poncheira cheia para colocar na geladeira. E aqui o pessoal tá animado, viu? Muito, muito. E agora nem os braços estão aguentando mais de estar girando a engenhoca aqui, fazendo caldo de cana. Já estão passando uns bagaços. Depois, ó, vê só. Acharam que o trabalho tava maneiro, botaram uma só raspada, viu? Porque assim ela é horrível, ela se parte, ela joga longe o caldo da cana. Mas foi um dia maravilhoso, um dia muito divertido. E graças a Deus que a gente tá com saúde, que a gente tá junto para viver essa aventura. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem com Deus. Se chegou aqui, não esquece de deixar o teu joinha. Se não é inscrito, te inscreve no canal. E olha a fartura aqui, pessoal. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.